Bom dia, pessoal. Bom, a gente hoje vai fazer a travessia de Baipendi para Aruok. O pessoal já tá lá dentro se organizando, tomando aquele café da manhã caprichado. E o que foi bem legal, que ontem quando a gente chegou aqui no Abrigo Batuque, os nossos padrinhos fizeram uma super janta pra gente. E também teve a Vanessa da Kombi Cherry, que apareceu de surpresa. E depois do jantar a gente vai contar um pouquinho da história da Kombi Cherry. Mostrar os padrinhos também aqui, o Guia Val, os bonitinhos. E vai dar bom isso, Valéria? Vai dar muito bom. Tem certeza disso? Tem. Tá com uma carinha aí que tá muito bom mesmo. Pata de aranha e asa de morcego. Da bruxa. Diferencial aqui que estão fazendo no forno a lenha, gente. A gente agora vai apreciar um pouquinho esse fundi com um vinho aqui incrível. Começar a travessia aí de Baipendi e terminar aqui em Aruok. A gente não vai fazer a trilha sozinho, vamos fazer a trilha em quatro integrantes: eu, Valéria, Guilherme e a Bianca, e mais toda a natureza que vai acompanhar a gente. Então essa parte é meio chata, só da travessia, mas tem que fazer. Como é uma travessia, se inicia de um ponto e termina em outro ponto. E a gente estava procurando alguém para levar a gente para o início da trilha. E foi muita sorte mesmo ter encontrado a Vanessa da Kombi Cherry. Ela acabou oferecendo uma carona para a gente. E foi uma aventura e tanta. Uou! Bom, galera, esse aqui é o horário que a gente vai deixar a florzinha aqui bem guardadinha. E vamos pegar carona com a Vanessa da Kombi Cherry. Tadinha, a Kombi vai ficar pesadinha, mas vai levar a gente até o destino para a gente iniciar a trilha. Swear I won't forget this, why do I regret this? In my mind reckless, thoughts are feeling endless. Sitting up, I'm breathless, anxiety's infectious. I feel so defenseless, betrayed and embarrassed. I hate being... Né, eu vou contar um pouquinho aqui da história pra vocês da Vanessa. Ela já viajou pra 47 países, ela era mochileira, né? E agora ela vive sozinha nessa Kombi, a Kombi chamada Cherry. Cherry, eu acho que nunca teve tão cheia que nem hoje. Total aqui de... 4 mais a Vanessa, 5 integrantes e 4 mochilas cargueiras carregadíssimas. Será que a Cherry vai aguentar a viagem inteira? Fica aí, vamos descobrir juntos. Vamos filmar, não, esse cara, eu tô tudo se cagando aqui. Isso aí, vai dar certo. Vai, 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 vai. Bom, galera, depois de 26 quilômetros percorridos em estrada de terra, conseguimos chegar. Aê! A Cherry deu conta, foi super guerreira, gritou, mas chegou até aqui no início da trilha. É, a despedida da Cherry, agradecer a Vanessa que nos trouxe até aqui, que foi uma super carona, e continuar para o nosso percurso aí, que agora é a pé, não mais de carro. Cansados? A gente já subiu muito. A gente acabou de chegar no momento que tão esperado, que é atravessar esse vale incrível, que é o Vale das Araucárias. E depois a gente começa a descer e já parece que vai chegar o camp pra gente montar a barraquinha e relaxar um pouco. Acabamos de chegar no primeiro acampamento. A gente andou aí um total de quase 12 quilômetros. A
A gente vai dormir nessa casinha aqui. Vamos montar o nosso camping. Depois de montar uma favela aqui, gente, a gente decidiu, a gente chega em bagunça geral. A gente vai acender um fogo porque tá esfriando já muito. O sol saiu, já começou a esfriar. E o rei do fogo, que é o padrinho Gui, ó, bichão, já tá. Vai dar pra assar uma pururuca aí, Gui? Vai, pururucom. Pururucom. Vamos ver, o que a gente vai ter hoje pra gente? Hoje nós teremos macarrão com calabresa e legumes. Aí sim, hein? E o ovo, né? E o ovo, verdade. Por que tá saindo fumaça da sua boca? Porque tá muito frio e teve geada. Mano! Pessoal, tá muito, muito frio. Eu deveria estar onde? Dentro da barraca, dentro do saco de dormir, mas eu tô o quê? Brincando na neve. A Frozen passou e deixou esse presentinho. E aí eu vim fazer o quê? Brincar. Brincar na neve. Encontrei esse banco. E lógico. Escrevi o Subindo Pelo Mundo, pegando a primeira engeada nesse nível. Não sei se vai dar pra ver o quê? O sol, mas isso aqui tá tudo branco. Tá a coisa mais linda. Olha esse céu. Que coisa incrível esse céu aqui. A nossa casinha ali, onde a gente dormiu, graças a Deus, que eu não sei como seria se esse gelo todo caísse na nossa barraca. Mas agora a gente precisa o quê? Arrumar a barraca, tomar café da manhã, já são 10 para 7, a gente combinou de sair às 8, porque hoje a gente tem 17 quilômetros pra gente andar. Ontem a gente andou 12, só que hoje é um pouquinho mais e a gente tem que correr, porque a gente quer chegar durante o dia ainda pra poder montar a barraca. E aí a gente vai mostrando pra vocês. Vamos lá? Cachoeira no meio do caminho, gente, mas muitas das cachoeiras a gente só consegue apreciar, a gente não consegue entrar, mas vamos sim mais pra frente entrar em algumas cachoeiras. Então hoje vai ser dia de se molhar, tá um calor, mas tá água geladíssima e com certeza todo mundo vai ter que entrar na água. Gente, chegamos aqui na cachoeira do Juju. Cachoeira linda, a gente não esperava essa vista panorâmica, vista infinita. Muito bonita, a gente já tá louco para entrar na água. Vamos curtir muito, deve estar gelada, água gelada. É longo, como vocês já sabem, e a gente acabou errando aqui a trilha, saindo da cachoeira do Juju, tinha uma bifurcação, olhamos no Equiloc e seguimos para a bifurcação errada, e aí a gente entrou na trilha e acabou não olhando de novo o Equiloc para confirmar se estava certo, então a gente está voltando para pegar a bifurcação correta. E o difícil é que a gente desceu muito, então consequentemente a gente tá tendo que
subir tudo de novo. Já nos encontramos na trilha, seguiu o caminho, a gente perdeu aí 2 km, quase 40, 50 minutos andando a mais. Foi um tempo aí que a gente perdeu crucial. E isso daí vai prejudicar um pouco, a gente vai ter que acelerar o passo. Mas faz parte, gente, faz parte. Como é a primeira vez de todo mundo. Mas estamos de novo certo e agora sobe e desce, sobe e desce, sobe e desce, não para. Pessoal, nesse segundo dia a gente vai ter que atravessar uma cachoeira, um rio. E pelo que a gente leu nos relatos, é água no peito, ou depende da época do ano, a água pode estar um pouco mais alta, um pouco mais baixa. A gente está bem preocupado, porque olha o tamanho dessas mochilas aqui. E como é que a gente vai conseguir fazer isso, eu nem imagino. Bom, galera, aí na frente vocês estão vendo essa cachoeira linda, linda, linda. Só que tem um probleminha aí. Tem que atravessar lá pro outro lado. E olha o caminho como é que é. A gente está com muito peso na mala, a mala desequilibra muito. Bom, galera, o João passou com a minha mochila, ele vai voltar para passar com a mochila dele e eu vou aproveitar para passar junto, leve, né? Mas as pedras são muito escorregadias e assim, a gente não pode cair. Eu que vou estar sem mochila, beleza, mas é que ali dentro tá o nosso saco de dormir, tá as nossas roupas. Então, assim, tem que ir com muita, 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 muita cautela pra não molhar mesmo, não correr o risco de cair, molhar as coisas. E tô um pouquinho aflita? Tô. Sem contar que o sol já passou, não tá batendo mais, a água tá bem gelada. Então é isso, vamos lá. E chegando do outro lado... Eu confesso que eu estava bem preocupado com essa parte, mas assim que chegou, eu vi que não tinha nenhum risco fatal. E a gente começou a atravessar, as pedras estavam bem escorregadias, mas a minha maior preocupação era de molhar os equipamentos, molhar a barraca, molhar saco de dormir, molhar o drone, né? Que aí seria um prejuízo bem maior. Mas foi até que razoavelmente sim, tranquilo. Depois a gente estava bem cansado mesmo. E já decidimos montar a barraca, fazer aquela janta e literalmente aí desmaiar. Da manhã rolando, né? Rolando-los. Salaminha. Um chazinho quente. E uma tapioquinha com ovo. Salame. Delicioso de queijo. Iniciamos nosso terceiro dia após dormir do lado aí dessa cachoeira bem bonita. Chegamos aqui já quase 4 km. Agora a gente está entrando numa área particular onde é proibido acampar, então a gente só vai passar por ela e vamos acampar fora, né? Proibido. Agora vai ser nosso último ponto de água, então a gente vai abastecer, que a gente vai ter que andar mais 6 km até o acampamento. Bianquinha na função aí, né, amor? Segunda placa já no meio da trilha que a gente vê de alimentação para não dar comida para onça. E a grande pergunta é, qual comida que a gente daria para onça? Medo. Não alimente a onça ou onça, por favor, não me coma. A gente vai enfrentar agora um desnível aí de quase 600 metros.
Galera, a gente parou nessa sombrinha aqui pra descansar um pouquinho. Gui, como é que você tá, Gui? Comendo. Como é que você fala? Isso que eu falei, Valéria, primeiro. Como é que você tava? Foi bom que a gente dividiu o dia anterior, senão ia ficar puxado, mas tô me divertindo. Marzinho, cheira aí. Tô bem. Tô melhor que se fosse ontem numa sacada só. Capitão do time tá mastigando ainda? Tô mastigando, mas na esperança de ver uma onça pelo caminho aí. A gente passou no Qual, a Juma? Né? Você quer ver a Juma? Quero ver a Juma. Bom, eu tô bem cansado já. A mochila a cada quilômetro parece que pesa mais. E calor o tempo todo, são poucas áreas fechadas. Aqui é sempre meio que aberto o mato. Então, cansado, né? Eu tô com o ombro doendo. Chegamos aqui, galera, na área de camping. Aqui a plaquinha já, vou mostrar pra vocês de... Estamos permitidos acampar aqui. A gente mostrou aquela placa que era proibido acampar, fazer trilha aqui. Mas não é que é proibido. Você tem que fazer uma pré-autorização no parque para você poder ter acesso às trilhas e poder também ter acesso aos campings. É, hoje o banho vai ser bem diferente, gente. O laguinho aqui ele é bem fino, bem pouquinho, a água sai bem pouquinha mesmo. Então a gente vai encher a garrafa onde que a Bianca tá pegando ali. Aqui a gente tem uma outra garrafa, sabonete 100% biodegradável, tá, gente? E o banho vai ser dessa forma hoje, banho de gato. A gente tava tomando banho e a gente saiu correndo para ver o pôr do sol e tamo aí. E olha só que beleza. Seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day. A janta, minha gente! O que a gente tem hoje, ô, Chef Cook? Hoje temos especialidade campista. Macarrão, molho e atum. É, a melhor comida do campista é essa daqui, ó. Macarrão com atum. Delícia. Se a pessoa que é campista nunca comer isso, não é considerado como campista, gente. Não. Vou começar, então, os trabalhos. Estou com bastante fome, né? Muito merecido o dia inteiro aí, a última refeição nossa, se acabar, se der algum problema aqui, a gente vai comer mato, sei lá o quê. Tem que dar certo o retorno. Tem que dar certo, a gente mudou, teve uma mudança de planos aí bem bacana. É isso que dá, gente, ó. Fazendo trilha aí, ó, mocinha aqui. Tem que colocar mais dois aí pra te ajudar. Nossa, entrou um fiapinho minúsculo no pé dela. Dentro da bolha. Fui andar de chinelo, se aventurar. Aquele daqui dá pra ver melhor. Isso, sim, parece que tá empurrando ali. Você vai cortar mais um pouquinho, não? É pele, né? Essa pele fininha não... Ah, agora você vai tirar. Tá vendo agora melhor? Já tirou um fiapinho, tá indo pro segundo. Ah, vai sair, hein? Que aflição, hein? Deve tá doendo. Tá quase. Tá saindo. Saiu. Ah! Começamos aqui o quarto dia. Essa noite foi bem boa. Não ventou. Não congelou. Então foi a noite mais quentinha, assim. A barraca não molhou. Então, o sol já nasceu, a gente vai agilizar para tomar café. E hoje a gente tem aí mais uns 10, 12 quilômetros para andar, para finalizar essa travessia incrível. Chegou aquele momento que você tem que estar muito em contato com a natureza, muito inspirado. Na verdade, para mim não precisa tanta inspiração assim, não. E eu tô indo aqui se distanciando um pouco do grupo. O grupo tá ficando lá atrás, tá vendo? Eu vou ali usar o banheiro, fazer o número 2. Então a gente tem aqui com sheet tub, papel higiênico, lenço umedecido. Então abre o jornal dessa forma, coloca o cal no meio. Geralmente põe uma pedrinha de cada lado, ou com o próprio pé mesmo, você pisa no jornal. E aí em cima do cal você faz as suas fezes. Eu vou poupar vocês aí desse momento, tá, gente? Que é um momento aí bem pessoal.
vai iniciar o nosso quarto dia direto para a Cachoeira dos Garcias. A gente mudou o nosso destino, era o Pico do Papagaio, mas a gente viu aqui que tem uma outra trilha que vai para a Cachoeira dos Garcias, então bora seguir a trilha. Como é que tá o pessoal, Val? Eu tô muito animada. Cachoeira então, depois da votaçãozinha. Cachoeira, cachoeira. Finalizar o rolê numa cachoeira vai ser incrível. Bom, galera, a gente chegou aqui no primeiro estacionamento, que é o estacionamento que eu acho que é só de carro 4x4. E, pô, quando a gente chegou, a gente viu dois carros parados. O Gui falou que era da Movida, que tinha alugado pra gente, mas o Gui é mentiroso, não dá pra acreditar nele. E aí tá descendo uma galera ali, do nada descendo seis pessoas. Tamo aqui na torcida pra rolar uma carona, porque daqui pra frente é só estrada. Eu não sei se eu tô na torcida. A Bianca não quer, a Bianca é a pé, carregar a malinha dela, mas eu tô na torcida. É, uma carona do Garcia pro... Ah, é. Se levar a gente até o próximo ponto, felizão, ó. Porque daqui pra frente é só estrada mesmo. São mais quilômetros. Mais alguns quilometrinhos, mas também se não rolar... Dois? Não, mas só você quer. Os seguidores, é verdade, só você tá querendo. Só você tá querendo. Calma aí, então. Só eu tô querendo carona. Se por acaso oferecerem carona... Só eu vou ir, os três aqui vão a pé. Não, vou pedir. Não foi dessa vez que rolou a carona. Mas a gente vai continuar aqui firme e forte até o final do trajeto, caminhando. E bora, o pessoal também já não queria mesmo, aqui a galera tá animada. Filma aí, ó, o pessoal, ó. Todo mundo animado aí, ó. E animação total do pessoal. Só eu acho que queria uma caroninha assim já, mas... Não tem problema não, a gente continua andando. Gente, agora mais feliz do dia, a gente vai experimentar essa lasanha que tá com uma cara e um cheiro maravilhoso. Para feliz. Para feliz. Enrolou uma carona aqui pra gente, bom demais. Cadê o pessoal aí, ó? Cabe os quatro apertadinhos aí, ó.